Gente, hoje eu vou estar resolvendo essa questão da lista de máquinas Simpsons. Em uma fábrica, a carga total drena 2.000 kW com um valor de potência de 0,6 em atraso, a partir de uma rede de 6.000 volts. O compensador Simpson é adquirido para elevar até a unidade o valor de potência total. Imagina as perdas do compensador Simpson iguais a 265 kW, calcule. A potência reativa original em atraso, a potência reativa parte do fator de potência igual a 1, a capacidade em kW A do compensador síncrono e seu fator de potência. Então, primeiramente, vamos anotar aqui os dados da questão. Os dados da questão. Então, aqui ele diz que a potência é igual a 2.000 kW. O fator de potência igual a 0,6 atrasado. A tensão de 6 kW. E a perda 2,75 kW. A gente sabe a partir daqui do fator de potência. O fator de potência é igual ao cosseno de θ, que pode ser expresso também pela potência sobre a potência ativa pela potência aparente. Então, se a gente quiser encontrar a potência aparente, a gente já tem a potência ativa, a gente já tem o cosseno de θ. E a gente quer encontrar a potência aparente. Então, a gente isola e vai ficar P sobre cosseno de θ. Ou seja, 2.000 sobre 0,6. E isso, assim, vai ser igual a 3.333,3 kW A. Por meio, tendo a potência aparente, a gente consegue encontrar o que ele pede aqui na etapa 1, que ele quer a potência reativa original em atraso. Então, primeira parte da questão é encontrar essa potência reativa. Então, a gente pode expressar da seguinte forma, que Q é igual a S1 vezes o seno de teta. Então, a gente já tem assim 1,3 K vezes o seno de teta, que a gente também tem. A gente sabe que o seno de teta pode ser expresso da seguinte forma: seno de teta do cosseno a menos 1 de 0,6. E isso vai ser aproximadamente 2.666 vírgula 67 kVAE. Então, aqui a gente já tem a potência reativa para essa primeira parte. Para a segunda parte, ele pede o seguinte: ele quer a potência reativa para o fator de potência igual a 1. E a gente sabe quando o fator de potência é igual a 1, quando o fator de potência é igual a 1, a carga é puramente resistiva. Ou seja, ela só vai ter a parte real. Jogar aqui na fórmula também, a gente sabe que o seno de zero vai ser igual a 1. Então, a potência reativa vai ser zero. Então, Q é igual a zero. É igual a zero.
pede aqui é a capacidade, que é a potência aparente, e o fator de potência. Então, a gente vai utilizar essas duas informações aqui, a potência aparente e a potência reativa. Então, a gente tem que o nosso S, que é a potência aparente 2, pode ser dado da seguinte forma: a raiz quadrada de P ao quadrado mais Q ao quadrado. Então, a gente tem que o P é 275 ao quadrado mais 2666,67 ao quadrado. Isso aqui é igual a 2680,81 BA. E em seguida ele pede a potência, o fator de potência, né? Então, o fator de potência a gente consegue calcular da seguinte forma: P igual a P ao quadrado mais Q ao quadrado. Então, a gente tem que o P é 275 dividido por